E manter o corpo sempre ativo, principalmente depois dos 50 anos, ajuda as pessoas a chegarem à terceira idade com mais qualidade de vida e menos riscos de lesões. E é para auxiliar as pessoas justamente nesse momento da vida que foi criado no Unilabras o Grupo Previne. Além desse trabalho, existe outro chamado Físio Convida, também com enfoque na saúde e na qualidade de vida. E para falar mais sobre essas atividades, que eu vou conversar agora com a professora Laís Guimarães, que é coordenadora do curso de fisioterapia do Unilabras. Boa noite, professora, e obrigado pela sua participação aqui na nossa TV. Boa noite, Kelly. É um grande prazer estar aqui junto de vocês da TVU. Professora, e como o nome já diz, né, justamente prevenir doenças, que é o objetivo desse trabalho? Sim, o Grupo Previne, ele é um grupo que tem como principal objetivo realizar exercícios de prevenção com idosos para evitar, né, com que o idoso venha a ter algum problema, que são as causas mais comuns hoje, por exemplo, de doenças na terceira idade, como incontinência urinária, como artrose, como desequilíbrio corporal. Então, nós vamos fazer exercícios preventivos para prevenir o idoso de sofrer uma queda, de ter um desgaste na articulação. São exercícios com esse objetivo. E o objetivo principal do Grupo Previne é manter a qualidade de vida na terceira idade. Você estava me explicando agora há pouco que os trabalhos, as atividades, elas são feitas todas em grupo. Isso é muito interessante, né? Sim, o grupo, a gente já observou que o trabalhar em grupo com a terceira idade, a gente consegue ganhos maiores, né, pela própria motivação do idoso em participar de um grupo. Né? Então, como eu falei, não é um tratamento individualizado, é o trabalho em grupo com esse objetivo de prevenção. E que tipo de atividades são realizadas? Nós realizamos três grandes grupos. Então, tem o grupo para prevenção de incontinência urinária. São exercícios que nós vamos realizar com esses idosos para trabalhar um reforço de períneo muscular. Então, as idosas hoje, por exemplo, perdem urina ao subir uma escada, a tossir, ao espirrar. E a gente vai fazer exercício exatamente para melhorar a força dessa musculatura para conseguir evitar este problema no futuro. O outro grande grupo é o grupo de exercícios que previne uma artrose, que é o desgaste articular, que é a dor articular. Então, nós vamos fazer um reforço muscular de todos os membros inferiores, da perna, dos pés, né, panturrilha, para a gente evitar esse grande vilão que é a artrose hoje. E o terceiro grupo é o grupo de prevenção de desequilíbrio. Hoje a gente sabe que uma das maiores causas de incapacidade de um idoso é a queda. Então, nós trabalharmos com esses idosos em grupo para evitar uma queda. Então, trabalhar uma série de exercícios de equilíbrio corporal, fortalecimento muscular também, com o objetivo de não deixá-lo sofrer queda. E professora, pode me corrigir se eu estiver errada. Vamos ver se eu entendi. Então, o Grupo Previne, ele faz parte de um projeto maior que é o Físio Convida, é isso? Sim, nós realizamos, né, estamos implantando no Unilabras, através do curso de fisioterapia, o projeto Físio Convida. O objetivo do projeto é convidar a população a participar, a vir para dentro do Unilabras para participar dos nossos projetos e o convida com o objetivo também de dar mais vida à população através desses projetos. Então, fiz o convida, ele engloba tanto o grupo Previne, que é um grupo específico para a terceira idade, quanto o grupo de hidroterapia. Professora, e quem está em casa nos assistindo, né, e ficou interessado em participar, né, desse trabalho, o que a pessoa deve fazer? Tá. Os interessados, a gente pede para estar entrando em contato com a clínica de fisioterapia para fazer sua inscrição, para deixar o seu nome e pelo telefone da clínica nós temos uma atendente que vai passar todas as informações de ambos os projetos para a população. Principalmente porque tem um período de inscrição, né, professora? Sim. A senhora poderia falar rapidamente para a gente. Tem os dias da semana também, né, que são realizados essas atividades e os horários dessas atividades. Tá. A senhora poderia passar isso para a gente? Sim, claro. O Grupo Previne, ele irá acontecer nas segundas e quartas, das 2 às 3. O grupo de hidroterapia, nós vamos ter duas turmas, porque a procura está sendo grande. Né? O grupo de hidroterapia, eu queria só falar um pouquinho. Pode falar. Estamos oferecendo um tratamento, não é hidroginástica, é uma hidroterapia para pacientes com fibromialgia.
Então, este grupo, nós vamos realizar também exercícios em grupo. Então, temos duas turmas e ele acontece também nas segundas e quartas. A turma, primeira turma, das 3 às 4 e a segunda turma, das 4 às 5 horas. Ótimo, professor. Então, vamos divulgar o telefone da clínica? O telefone da clínica é 3694-8110 e o horário de funcionamento da clínica, todos os dias de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 11 da manhã e das 13 horas às 17 horas. Tá certo então, professora. Eu agradeço a senhora pela participação e é importante a gente deixar claro aqui que hoje em dia a gente tem que prestar bastante atenção na nossa saúde e principalmente também na qualidade de vida, não é isso? Com certeza. Tá certo então. Mais uma vez, obrigada pela participação. Eu que agradeço.